No ponto, só isso derrubou. Foi proposital. Na hora de finalizar, deu pause, no ponto, mas ele não matou. Quem é o arrombado que falou isso aí? Tá, liga esse computador aí, foi sem querer, bateu o pé aí, neném? Não, bagulho que se ligou aqui. Ok. Produção, dá um ré.